quando você vai decidir voltar a falar comigo, hein? Quando você merecer. E tendo em vista que você passou todos esses dias fora e só voltou para casa ontem, você não tá merecendo nada. Então, por que você não fica e se senta para conversarmos sobre o assunto? Já é o quarto dia desde que o ataque na Coroação aconteceu. E só ontem à noite você resolveu aparecer para saber como eu tô. O meu marido é o comandante da guarda do faraó. Mas quem me escoltou para casa? Hã? Um soldado qualquer? Sim. Eu sou o comandante da guarda. E por isso eu tive que ficar no palácio. Tive que guardar o faraó. Por acaso, você tem noção do quão difíceis têm sido esses últimos dias para mim? Todas as investigações que eu tive que fazer. Ontem foi a primeira noite que eu consegui dormir desde o atentado contra o faraó Neferíades. E você fala como se eu tivesse te abandonado completamente. Eu mandei soldados guardarem você e a nossa casa. Deixei um mensageiro à sua disposição caso você precisasse falar comigo. O que eu poderia ter feito de diferente que te satisfizesse? Por favor. Vamos fazer as pazes. As coisas já estão tão difíceis lá fora. Não seria bom se, pelo menos em casa, tivéssemos paz? Pra isso acontecer, você precisa estar em casa, Potifar. Me avisa quando isso acontecer. Que aí a gente conversa.